Voltei com mais um jogo de terror. E viu nessa Nigit Odds. Nossa, pela musiquinha. Já vi que. Tá porra, tá trancado, viado. Ah, eu lembrei, galera. Pode crer, a chave. Eu lembro que a chave tava debaixo do tapete, tá ligado? Tem tapete aqui? Ah, não, olha. É atrás. É atrás da casa. Eu acho, né? Eu não lembro, eu já joguei esse jogo uma vez já. É atrás, galera. Ah, meu fiote. Que jogo do caralho, mano. Pensar que meu canal foi excluído, eu tinha jogo de armário. Caralho. Ah, vai tomar no cu então, não tem como fazer nada. Tá porra, entrei no quarto, tio. Eu acho que não tem como pegar nada aqui, velho. Lá em cima, galera. Tem que ir lá em cima. Olha o quadro, tio. Galera, qual a porta que entra primeiro? Eu vou entrar na última, né, velho? Ah, meu Deus. Abre, porra. Caralho, a porta não abre, mano. Cu, caralho, não tem uma porra de porta nenhuma. O que que tem que fazer? Se fuder, mano. Quero abrir a porta, porra. Eu acho que tem que abrir aquele armário lá embaixo. Mas não é isso não, tio. Abre! Meu Deus! Ah, vamos lá, galera. Vamos se fuder então. Pelo amor de Deus. Galera, cheguei. E aquela história. A porta trancada, graças a Deus. Esse demônio trancado. Tô sentindo que eu vou tomar um susto, filho. A chave, tio. Ai, filha da puta, quem que tá? Sai, tio. Ah, jogo fácil do caralho. E sai fora. Quatro.
Ai, porra! Eu vi a Samara, velho. E eu, hein? Vai dar o cu, Samara do caralho. O que que tem aí? Olha lá. Tá tranquilo. Pega os quadros, não tem como. É, galera. Não sei o que é pra fazer, né? Da última vez eu morri aqui. Eu não vou sair lá pra fora nem fudendo. Tá dando merda, né? Vou ter que sair. Foda-se. Ela vai vir dali, ó. Eita porra, o coração. Inscreva no canal, galera.